Linda! Obrigada, nunca mais tinha te visto, minha linda. Obrigado pela sua presença. Já tem uns três pontinhos aí, ó. Aperta lá e deixa o joinha aí pra Fran, minha linda. Miriam Argerson, poesia, teatro e relato. Por aqui na live do Paião do Brasil e a Fran, gratidão. Bi soltando seus emojis, Valdomiro Teixeira também. Vocês que estão na moita desta noite, chega pra cá. Vamos deixando o like. Tá faltando like na live. Bora que bora, vamos que vamos. Gratidão pela presença. Vamos que vamos. Vamos interagindo na live do Paião do Brasil, meu povo. Chega pra cá. Bi colocou, cuidado com o jacaré. Cuidado mesmo com o jacaré, que se ele pegar na canela, hein, Bi? Eita. Bora que bora, vamos que vamos. Cadê vocês? Cadê vocês que estão só empenduradinhos e não desce pra cá? Bora que bora, vamos que vamos. Gratidão pela presença de cada um. É isso aí. Obrigado pelos emojis. Gratidão a todos. E vamos saindo da moita e vamos entrando na live. Vamos deixando o like. Vamos deixando o likezão na live, minha gente. Vamos deixando o like. Bora que bora, que vamos que vamos. Pra mim que eu tenho deixado de roupa lá, lá fora, não sei se eu peguei. Bora que bora, vamos que vamos. Gratidão pela presença. Vamos deixando lá e vamos entrando na live. Meliponário. Tá por aqui ainda soltando os seus emojis, nosso amigo Meliponário. Por aqui ainda. Adilson Luiz, é isso mesmo. Gratidão pela sua presença, meu amigo. Seja sempre bem-vindo, sinta-se à vontade. E pode deixar nos seus comentários. Muito obrigada mesmo, viu? E vamos que vamos, bora que bora. Gratidão pela presença de vocês aqui na live. Tá aqui soltando os seus emojis, o nosso amigo Meliponário. Bora que bora. Gratidão a todos vocês. Seja todos bem-vindos à live. Chama o que chama. E vamos saindo da moita, meu povo. Chega pra cá pra live. Bora que bora. Deixa eu ver se apareceu aqui, Fran, fazendo um favor. Esse aqui você tá com ele na Esse? mão, sem fazendo um favor. Deixa eu olhar aqui. Você saiu? Aí. Deixei carta e me abraça. E me abraça. Isso mesmo. Daqui a pouquinho chega de estar você aí, meu Liponário. Bora que bora, vamos que vamos. Gratidão pela presença do nosso amigo que está por aqui. Já foi lá no cantinho, já viu lá. Bora que bora, gratidão pela presença de cada um que está por aqui. E vamos saindo da noite e vamos entrando na live. Chega pra cá, meu povo. 2h34. Obrigado pela presença. Vamos lá, vamos deixando o like, vamos entrando e vamos interagindo. Chega pra cá, bora que bora. Sai da moita, família. Vamos para a rapaziada do celular, família. Vamos sair da moita. Vamos saindo da moita e E vamos vamos entrando. interagindo, gente. Não deixa a do Pai do Brasil e a Fran cair, não, gente. Vamos que vamos. Eita, calorzão, viu, Fran? Nossa, misericórdia. Tá ventando pra ali. Chovendo.
Bora que bora, vamos que vamos, vamos entrando e vamos interagir.